Boa noite. O Jornal Nacional de hoje vai começar de um jeito diferente. Vamos escolher a câmera. Câmera 3, por favor. É aqui. Vai começar de um jeito diferente, porque o assunto de abertura é um assunto importante, como sempre tem que ser, mas não um acontecimento marcante. Pois é, essa situação do novo vocalista é uma coisa que tá intrigando um pouco a gente, assim, porque a gente não tá preparado para tanta especulação, assim. A gente tem um nome já, logo logo a gente vai anunciar, a gente tá com o show novo quase pronto. Mas tá rolando muita especulação, assim, tipo, a nível até mundial, a gente não esperava isso, não sei, a gente não preparou nada muito pra se defender sobre isso, não sei. Pois é, nós vimos vários nomes surgindo, mas não temos o que dizer sobre cada um deles, né, porque são vários, né? Bom, enfim, cara, eu acho que o novo vocalista vai aparecer, logo logo todo mundo vai saber quem é, e tem que esperar, vamos ver o que que... deixa as especulações continuarem, vamos esperar o novo vocalista, não sei. Mais alguma? A gordinha ali. Ô, Ronaldo! Depois de ter sido pentacampeão aí agora, nessa nova carreira de cantor no Constelação, você tem algum medo ou receio disso aí, pô? Não tenho nenhum tipo de receio nem medo, não. Senão eu ia ser jornalista que não machuca, né? Certo, gente. Vocalista do Constelação. Como é que é isso? Rapaz, esse negócio de cantar é da minha pessoa e eu sempre cantei. Desde tempos atrás eu já cantava, agora eu canto e eu ganho a vida assim, né, Jô Soares? E... não tem graça. E me convidaram pra cantar na Constelação e eu queria dizer que eu não sei se é verdade, eu não sei se é mentira e... Pois é, os meninos me convidaram pra cantar no grupo e eu falei que... não acredito, pessoal, olha lá. Olha lá atrás ele fica falando que eu não... Ah, ri muito esse não posso cantar, é... É, me diz uma coisa, e esse show novo aí, como é que tu vai atuar? Pois é, o show novo é... eu não consigo falar, vira lá ri. É, então, os meninos, né, como fala na minha terra, eles me convidaram e eu pretendo fazer muitas estripulias e muitas palhaçadas no show, né, colocar girafas, colocar tudo de pelúcia e com gás bolar balões. E os meninos gostam, eu vou ser o novo vocalista. Ai, eles não gostam que eu fale vocalista. Ele ri lá atrás. Ah, bom. Pois é, ainda mais um show desse meu, todo louco, com bolas. E balões e... Well, I'm Susan Boyle. I've auditioned for Britain's Got Talent. I dreamed a dream in time gone by. My second sister was 12, so there's quite a number of years now, but 30-odd years. I sang around the house and then I used to sing in local competitions, you know, in the village, and I used to sing in choirs and stuff like that. I've been influenced by people like Elaine Page. I'm looking forward, and as you say, the sky's the limit. Olá, eu sou Amy Winehouse, eu sou a nova vocalista do Constelação. Eu já tava dando um rolê com o Luca e ele disse, fala logo de acha, eu falei. Sai dessa vida, vem cantar com nós, para de beber. Aí eu olhei pro carinha dele e falei, vou tentar. Boa noite. Assim não dá.